Tem dois pontos fortes que eu notei. Um que eu notei porque eu senti, né, durante a leitura, que foram os personagens. Eu acho que os personagens são todos muito cativantes e únicos, sabe? Eles ganham vida muito rapidamente. Eles têm muita personalidade e tal. E outra coisa que eu não notei, mas porque é mais sutil, que eu precisei, depois que parei, analisar e ler sobre, né, e ver outras pessoas falando. E eu não sei se ela fazia isso de propósito, mas esses paralelos que você falou são todos muito certinhos. A criança de 11, 12 anos que vai ler o primeiro Harry Potter passa por todos os problemas que Harry Potter está passando, nem que seja de uma forma meio metafórica. Porque toda criança tem aquela fase de, por mais que ame os pais, meu irmão, eles são um pé no saco, eles estão me controlando, eles não querem me deixar fazer o que eu quero, eles não me dão minha mesada, coisa e tal. E eles se sentem uns merdas, porque as crianças ainda, né, são muito autocríticas, querem fazer parte de um grupo. E aí, quando você vê o Harry Potter, e aí as caricaturas, né, os pais são. Os pais não, os pais. Porque não podia também ser o pai e a mãe, né? Então bota os padrastos super carrascos e um primo extremamente. Sabe, é asqueroso, e o Harry Potter, e aí a criança se vê projetada no Harry Potter, e o Harry Potter se tornando um herói, agora você também pode, né? Então, só que vai além, eu li algumas análises, tipo assim, eu propus essa conversa com você e fui pesquisar. Eu comecei a entender como é, por que as coisas funcionaram, apesar de eu não ter visto tudo isso, mas aí, uma delas foi isso, tem uns temas que Harry Potter toca que são muito profundos, assim, são muito humanos. Só que você não nota porque tá tão natural na narrativa, né? Aquela coisa do. O Harry Potter, ele vai para a escola e a escola é um local seguro para ele. Ele deve protegê-la do mal. E onde é que tá o mal? O mal, ele veio da própria escola. O mal tá nas paredes da escola, como na forma Do basilisco, né? do basilisco, exatamente. E vi outras análises do tipo o Dumbledore como a figura do mestre sábio, uma espécie de figura paterna. E o Dumbledore tem como animal uma fênix que ensina o Harry Potter que ele deve, às vezes, perder uma parte dele, se deixar morrer para reviver. Ou seja, nem sempre você vai ganhar, nem sempre você vai ser bem-sucedido, mas você tem que aprender a se levantar, sabe? Todas essas coisas assim, eu acho que ela aborda tematicamente muito bem. É tudo que um adolescente passa, né? Tudo que você está sentindo durante aquela evolução da história e você está vivendo junto com ela, né? Os dementadores também, como uma representação da depressão, né? E coisas as doenças psicológicas, né? Que uma criança enfrenta também, as dificuldades psicológicas, né? Não sei se você já leu sobre isso, a questão do dementador. O dementador é Não, bastante mas como você interessante também. falou, faz muito sentido, né? É, Depressão, daria você tem que representação. ter lembranças positivas para expulsá-los. Você acha que ela escreveu isso de propósito? Ah, sim, cara. Ela fez. Tem textos dela, porque depois de terminar os livros, ela tinha um antigo site chamado Pottermore, né? Que é More Potter, né? Então é mais sobre Harry Potter. E ela publicava textos específicos sobre tudo, como ela desenvolveu cada coisa, qual era o significado das coisas. Talvez muito ela Ah, tenha criado maneiro. depois, né? Ou durante. Mas tem coisas que você vê que não tem como ela ter mentido, realmente encaixa com todo o contexto da história. Então o Dementador começa essa criatura que suga a sua vontade de viver, né? Suga a sua alegria. E essa questão de lutar contra isso. E a importância dos amigos, da amizade. A importância de você. O Harry, por exemplo, você deve lembrar no terceiro livro, quando ele acha que foi o pai dele que conjurou o patrono que salvou ele. Lembra na beira do lago? Quando É, e era depois ele do. mesmo. E é ele mesmo, tipo, é a ideia de que meu pai tá me protegendo, e depois ele aprende que foi ele mesmo, que ele não precisava, que ele tinha a força nele mesmo para fazer algo que ele achava impossível, né? Então todas essas coisas que um adolescente são muito, eu acho que é uma questão, que são coisas muito, eu esqueci a palavra, mas não é construtiva, né? Uma coisa empoderadora para um adolescente mesmo, né? Que você. Ah, entendi. Então eu acho que assim, aquelas coisas que você tava na escola, o Duda mesmo, o primo, né? Como o bully da escola, aquilo que toda criança passa, né? As incertezas. Eu sinto que ela conseguiu captar tudo isso e passar metaforicamente, de forma que você não sente que você está recebendo uma lição, porque criança odeia, né? Que dê lição de moral. É.
Então não tem uma lição sendo ensinada para você, mas é como se o Harry fosse um personagem real que tá te ensinando algo com a vida dele, com a história dele, né? E isso era muito encorajador, cara. Eu lembro de ter essa questão assim, de ver nele coisas de mim quando era adolescente e me sentir encorajado, né? E chorar lendo, às vezes chorar de tristeza quando aconteceu alguma coisa, chorar de alegria, né? E me sentir motivado até com as ações dele. E ainda mais o Harry como esse personagem que tem muitos defeitos, né? E os amigos complementam, né? Então eu achava muito legal, assim, a questão de como os amigos, né? A questão das doenças psicológicas, os amigos juntos, como eles conseguem passar por tudo isso. Então eu acho que isso é um ponto que ela é mestre em fazer, cara. Eu não consigo pegar, assim, e te dizer onde ela fez exatamente cada coisa, mas você pega o todo e você vê que ela é mestre nisso, né? E conforme o Harry vai envelhecendo, as dificuldades, os problemas mudam e a forma de resolver também muda. Então já não é mais tão juvenil, é um negócio tão... Aí passa para a questão da perda, a questão do bem e mal, né? Que não existe bem e mal absoluto. O grande mestre dele durante a vida toda, na verdade, era meio que babaquinha também. E aí você vê que também não era, né? Então tem toda essa... O Dumbledore é um personagem muito complexo e é muito diferente do que você vê na maioria do mestre sendo alguém, né, intocável, assim. E o sétimo livro foi uma quebra disso, quando começou a surgir toda a problemática, com o livro da Rita Skeeter lá, né? A Vida de Mentiras e ao Dumbledore. Então tudo isso, como eu acho que assim, essa questão de coisas muito mais palpáveis do que um herói absoluto com um mestre absoluto, assim, que é intocável, né? Eu acho que isso, eu não sei se ela planejou desde o começo, eu tenho a impressão que foi mudando a ideia dela ao longo do tempo, é por isso que surgiram alguns furos de roteiro, mas ela captou muito bem, acho que essa questão do que um adolescente precisa ler, precisa ouvir, sabe? De uma forma que eu até então não tinha visto, e eu ficava cativado por isso, sabe?